A saída para chamar a atenção dos clientes de uma empresa de empilhadeiras nesse tempo de crise foi montar um estúdio. Assim, ao invés dos clientes irem até lá, a empresa vai até eles de forma digital. Decidimos reduzir o quadro, decidimos recolocar novas pessoas nas áreas e, para isso, nós utilizamos ferramentas tecnológicas que nos possibilitou essas informações. Por outra parte, implantamos novos departamentos, que foi o marketing digital dentro da empresa, implantamos um estúdio de gravação. Essa ideia de tirar o negócio atrás da mesa do escritório ou do balcão e levar para trás das telas é uma estratégia indicada insistentemente por muitos especialistas. Afinal de contas, atualmente, é a única forma de fazer com que seu produto seja conhecido e que você consiga um caixa mesmo que mínimo. Afinal de contas, ninguém sabe se a empresa que está fechada hoje vai poder ser reaberta amanhã. Hoje, os clientes, eles preferem e eles precisam do que é necessário para eles. Então, é analisar e ver o que realmente se é um desejo ou necessário, o produto ou serviço que você vem vendendo. E apesar de parecer difícil, é um momento para empreender, descobrindo novos talentos. Ela tem alguma habilidade, se ela consegue desenvolver essa nova habilidade, ver o que realmente ela tem disponível e acessível para ela nesse exato momento, ou então fazer parcerias. Por exemplo, uma pessoa que gosta de cozinhar, talvez seja um momento, né, de pegar essa habilidade e fazer comidas e começar a disponibilizar através do delivery. Ou então pessoas que têm uma habilidade na internet, talvez se aprofundar em algum curso, algum treinamento que tem na internet e entrar no marketing digital, por exemplo. Mas e para quem está com um orçamento mais que arrochado, sem dinheiro até para pagar todas as contas? O Maurício, que é educador financeiro, indica uma lista de prioridades. Alimentação e saúde sempre vem primeiro. Financiamentos deve-se tentar renegociar. Mas atenção, se você ainda tem um dinheirinho para pagar as contas, não adie os financiamentos sem necessidade. Se eu não fui impactado minha renda, não tem por que eu negociar uma parcela e jogar para frente, porque eu vou pagar juros sobre isso. E por último, para quem ainda tem aquela reserva, diante de um futuro incerto, só cruza a linha de chegada quem sabe economizar. Você vai correr uma maratona, né? E você tem uma energia que ela se esgota. Então, se você sair correndo nos primeiros 100, 200 metros, você vai esgotar essa energia e não vai conseguir terminar a prova. Então, é cadenciar essa energia, ou cadenciar o seu dinheiro para que você consiga passar por essa fase.